arrumar o salão por cima. Ó, porta água. Tem água lá embaixo. Aí, ó. Todas as capas de proteção higienizadas. Do Bodec Novo Horizonte, hein? Show de bola, hein? Ó, água. Ó, 46 lugares. Agora eu vou descer que já, daqui a pouco o carro já tá saindo. Aí por isso. Viu? Quem é fã da Novo Horizonte tá gostando aí. Salve 2NH, motores da Novo Horizonte. Barulho do motor. É isso aí, pessoal. Viação Novo Horizonte do Bodec. Carro semi-leite. De volta ativa hoje, 1º de setembro, voltando ativa Novo Horizonte. Cheguei aqui, deu pra fazer o vídeo aqui, ó, do Bodec. Motorista do NH que deu uma força aí. Valeu, do NH, forte abraço. Tamo junto. Na linha São Paulo e Vitanga. Isso aí, pessoal. Gostou do vídeo, deixa o like. Gostou do canal, se inscreva. Ó, sobe lá, leva essas coisas aqui, ó. Aqui agora, entendeu? Tá. Eu vou subir. Léo, pode se ajeitar lá? Pode se ajeitar aí. Aí, pessoal, subindo aqui. Olha o salão de baixo. Aí, ó, pessoal, canal da museologia aqui, ó, saindo do Mangueirão. Indo lá para dar embarque no Tietê. A volta do Novo Horizonte. Eu mostrando a volta da Novo Horizonte na ativa. Com todas as capas de proteção higienizada aqui, ó. Mandar um salve a todos os usólogos lá na Bahia. Quem for usólogo da Bahia, que for fã da Novo Horizonte, comenta aí. Beleza? Aí agora ficar aqui, ó. Ai. Saindo do Mangueirão aqui. Saindo do Mangueirão aqui para a rodoviária. Eita, nós. Stop. Show de bola, hein? Aí sim. Novo Horizonte voltando com tudo, hein? E eu acompanhando aqui. Show. Ah, moleque. Aí sim, pessoal. Você do canal Universo da Museologia acompanhando aqui. Eu
Nesse 1º de setembro, a volta da Novo Horizonte. Estou aqui dentro do carro, do Modec. Vai fazer ela. São Paulo e Ipitanga aqui, ó. Saindo aqui, ó. Tá no Mangueirão, indo lá pro terminal rodoviário do Tietê.
Show de bola, hein, pessoal? O que vocês estão achando aí? Depois vocês comentam o que achou do vídeo, hein? Muito obrigado por estar assistindo o vídeo aí, ó. Vieram só Novo Horizonte saindo aí, ó. São Paulo, Bahia. Comi o semileito. Show de bola, hein, pessoal. É isso aí, pessoal. Canal Universo da Buzologia aí, ó. A nave agora desceu. Viu? Aí, ó, ligação Novo Horizonte. Novo Horizonte de volta ativa aqui, ó. Terminal rodoviário do Tietê. Depois de 5 meses parado por causa da pandemia. De volta ativa com tudo agora. Novo Horizonte. Agora o carro andando Novo Horizonte, São Paulo e Bipitanga, horário. Agora 9 horas da manhã. Sai Novo Horizonte aí, pessoal, 52.0.111. Aí, ó, show, hein? Salve a do NH lá da Novo Horizonte. Aí, ó, do NH, salve do NH. Salve aí, galera, tamo, nós! Tamo junto!
Só a buzina. Salve! Show, hein?